Paulo Dodo estampa ali mais um beijo com minha body. Aquele body mais pisado de tuga. Minha body mesmo. E a mim está a fazer esse vídeo para luta com minha body. Então já vos sabem, não vai luta com minha body, é sério. Então minha body já está ali. E a mim já está preparado para luta com minha body, man. Minha body. Foda-se, minha body tem muita força e ai, aquele body mais pesado de tuga mesmo. Minha coração, a mim está muito cansado. Meus amigos, minha body, meus amigos, não é mesmo, minha body? Não?